estamos aqui hoje e viemos engar mais um problema na região sul da capital, é ou não é? Meu amigo, a gente está na Vila Jerusalém, aqui na Zona Sul, mostrando então a situação desse campo de futebol, onde infelizmente, né, olha só, mostra aí seu barriga, muito lixo no local, as pessoas se aproveitam do local para fazer o quê? Jogar animais mortos aqui, não é verdade? E com isso, só quem vem sofrendo é a população. À noite, esse local é um perigo. Apesar de ter uma câmera de segurança ali na frente, mostra lá, seu barriga, câmera de segurança ali na frente, mas aqui à noite não tem iluminação. E com isso, só quem sofre é a população aqui da Vila Jerusalém. A população reclama que a onda de assalto tem sido constante. Infelizmente, são muitos os assaltos e com isso, vem prejudicando bastante a população. Muito menino no local, mostra aí, seu barriga. Muito menino no local, a comunidade toda aqui com a gente, mas infelizmente, os assaltos aqui têm predominado no local, não é verdade? Além também, claro, o Albertão já fica aqui de lado, né, seu barriga? Olha só, o Albertão já é de lado aqui. Aqui, à noite, meu amigo, é um sufoco para essa comunidade, não é verdade? Claro, o campo também, as pessoas têm jogado animais mortos e muito lixo. Mostra lá, seu barriga, ó. Muito lixo no local, a comunidade vem reclamando e com razão, né? Afinal de contas, paga seus impostos. É um perigo para nós, né? Porque isso aqui tá deserto. Não tem nada pra gente botar as crianças para brincar, uma iluminação, pra gente uma bancada, pra gente até a gente mesmo, mãe, trazer nossos filhos para brincar à noite, né? Ali botaram a placa como se tivesse cernado o campo, né? O dinheiro ali que gastaram e tudo aqui. Gastaram o quê? Que nada feito não, pá. Só fizeram esse muro aí e pronto. Joga cachorro aí, ó, nós joga bola aqui, tem que botar assim pra jogar, que senão joga não. Um detalhe que eu queria mostrar também, seu barriga, respeito também, olha só, dessa trave do campo aqui, não é verdade? Ela já tá praticamente solta, arriscado matar uma criança dessa que vem, claro, brincar aqui no seu futebol, nesse campo, que afinal de contas, não deixa de ser uma área de lazer aqui na Vila Jerusalém, na Zona Sul da capital. Nós somos os... E viemos engar mais um problema na região sul da capital, é ou não é? É isso aí! É com você, Beto!